Ó, oh, é eu? Zé, se ficar com muita graça, depois eu vou preparar uma varinha minha pra você, bem arrumadinha, tá? E aí, ó. O cara disse que, né? Eu não vou falar que é o Paulo César, não, meu amigo, tá pegando não. Será que é a vara? Quer tirar? Tá puxando ainda, quer? O Rogério, olha o seu braço assim, meu amigo, só. Ei, meu amigo Rogério. Rogério, o Milton me entregou aqui o seu presente. Vocês se tornaram amigos, né? Através dos vídeos do Miguel Alves, vocês se juntaram. Você sempre tá lembrando aqui da gente. E aqui, tô aqui, meu amigo, usando a carretilhazinha que você me mandou, tá? Tá aqui a carretilha. Essa varazinha aqui, o meu sócio Fernando, ele comprou para me experimentar. É uma varazinha, vara de gel, né? Uma beija-flor. É, fala gel, mas na verdade é uma varinha polida, né? Então, vou fazer a primeira soltura dela aqui. Tigrão, cortar o meu amigo PC tá aqui brigando aqui. Faz um tempinho, eu nem filmei. Antes para não comer tanta memória, mas tá aqui, ó. Olha. Aí. Brigando com o peixinho. Pacu. Pacu prata, né? Tá bom, ele dá umas tomadinhas. Muito jeitosa. Ah, você tá uma vergonha, velho. Você confundir mandi com pacu. Existe uma qualidade de mandi que cruzou com o pacu. E ele puxa igual o pacu? É mandicu. Ah, entendi, entendi. Entendeu? Esse então, é um mandicu. Aham. Então é por isso que ele puxou com força, então. É, ué, é um mandicu. Então tá explicado, gente. Não é um peixe qualquer. Novo peixe do Rio Miranda. É. O mandicu. Vocês podem falar o que for, mas o Miguel faz um desse aqui fritinho, que não é bom, é maravilhoso. Oi, minha mãe. Bom, é os outros que faz. O Miguel faz, é maravilhoso. Obrigado, meu amigo. Obrigado mesmo, de coração. Bom, eu não sei o que é, mas o primeiro peixinho que eu peguei com equipamento aqui, deixa eu ver o que é. Ah, o sardinhão. Porque tá tendo muito esse peixe, né? Então é ele que tá entrando mesmo. Então, aí, ó. Coisa boa. Ah, bichinho. Um dia eu vou fazer uma fritada de vocês, só pra ver. Bem sequinho, assim. Fazer crush, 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 com arroz em branco. Como que é o barulho? Crush, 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 crush. Bom, bom, né? Bom. Com esse barulho. Esse barulho é excepcional. Isso aí, gente. Eita. Fisguei uma aqui agora, deu um tranco, porque a mutilamento ela é mais dura, né? Ó, e é piraputanga, pelo jeito. Ó, mais nem. Opa. Mais nem. Ai. Aí, ó. Filhotinha, né? Calma, guria, que você vai voltar pra água. Calma, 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 calma. Só trabalhou na vida pra criar nós cinco homens. Ai. Vai crescer, vai. Segundo peixinho. Rogério, aquele abraço forte pra você aí. E Senzac. E Senzac, acho que é. E Senzac. Rapão. Rapão. Ai, ai. Mais um aqui, gente. Moça, eu ainda tô estranhando bastante a linha. Ela é bem dura, né? Que a gente tá usando mono. Ai. E a bichinha é braba, hein? Aí, gente, ó. Nossa, ela foi na corda aqui, ela é ligeira pra fazer bagunça, hein? Aí, gente, ó. Mais uma que vai pra água. Achei que eu ia comer. O Zé tá jurando que é uma sardinha, que eu acho que tá pesado essa agora, hein? Ó, ó. Sardinha. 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 Vamos ver a sardinha pular ali na frente, ó. Ó.
pacô, rapaz, que é isso, foi pro meio do rio. Tá tomando linha. Não, eu não seguro o carretel não, velho. Nós temos mania de segurar porque não toma linha. CD. Mas tá bom, nós estamos querendo um CD. Ó, gente, não, esse aí vai pra, separa ele aí que vai. Isso daqui fritinho, meu, não tem igual. É assado. Isso. Exatamente. A moda Miguel Alves. Isso aí. Gente, de novo. Eu peguei o filho. O resto tá vindo aí atrás. Ah, não, é verdade. É. A gente tem que pegar a família inteira. Olha, gente, coisa mais linda do mundo. Bonita, né? Olha que bonitinha. Verdade. Opa, já. Rapaz, uma bichinha virou. Virou um zap aqui, hein? Caramba. Ai, ai. Eita, isso tá lá. Pessoal lá no barranquinho, de boa. Eita, coisa boa. Olha, isso é bom. É vinil? É. Ah, eu vou. Sei não se eu vou ficar com essa linha. Aí. Aí. Eita, quando tem pintado no rio, ele gosta disso aqui, hein? Esse aí é o que, Miguel? Esse aqui é o piauzinho, é o cheirosinho. Eu chamava ele de fedidinho, mas cheirosinho. Esse aqui vamos juntar com aquele lá para pôr. Vamos soltar. Soltar, né? Soltar ele. Lá. Ai, uma aranha. Acabei de ver uma aranha. Rapaz, você não sabe tanto que eu tô querendo conhecer você. Mais um amigo aqui. Satisfação, viu? Você é da onde? Londrina, Paraná. Qual que é o seu nome? Juca. Juca e? Gerson. Juca e Gerson. E o Bolo. Ô, Bolo, é isso aí. Ô, Miguel, vai. Verdade, satisfação, tá, meu irmão? Satisfação imensa, boa pesca pra você. Demais. Seja bem-vindo sempre no nosso Mirandão aqui. Miranda, muita lindo. Diversão. Miranda é lindo. Lindo mesmo. Abraço, meu amigo. Prazer em conhecê-lo. Abraço, amigo. Eu tô meio mal acompanhado aqui com esse povo, ó. Acompanhado com esse povo aqui. Isso aqui é de rancharia, São Paulo. Muito pagu, mano. Teve um pessoal do Marcão que tava fazendo umas massagens ali. Eu falei, não, não vou não. Vou esperar. Não, larga a mão disso, velho. Larga a mão. Dá não. E aí, Miguel, como é que você tá? Ô, Bolo, graças a Deus, tranquilo. Naquela luta de sempre, né? E a gente, né? Que satisfação imensa. Aperta os ossos aqui, meu amigo. Aperta os ossos aqui. Olha, apertei a mão do Miguel Alves. Ah, tô feliz agora. Agora vai sair um peixinho, né, Bolo? Agora vai sair um peixinho aí. Com certeza. Ô, rapaz, quero ver não. Agora você vai uma pescaria deles? Não, rapaz, aqui você só. Tem muito peixinho aqui nesse lugar, tá com muito peixinho, atrapalhando um pouco a pesca, né? Mas tá gostoso aqui. Ah, uns pirapitanguinhos, uns piauzinhos. Aí o que tá atrapalhando é os pacus em prata, aquelas sardinhonas que tem aí, né? Ah, então. Pegamos bem. Aí, ó, que beleza. Que beleza. Soltamos tudo hoje. Não, vocês têm que vir preparado para botar um peixinho na grelha, para fazer um sashimi, um sashimizinho, né? E aí aproveita a pescaria, né? Tá bom demais. O importante é isso aqui, ó. Essa liberdade. Isso, cara. Puxa. É dinheiro que paga isso. E esse aqui é o meu cantinho. E o bom demais é que aqui não pega o celular. Aquele de verde que tá lá, aquele que tá sentado de verde lá, que é o dono da fazenda que me permitiu. De verde, né? Fazer esse trabalho aqui, né? Gente boa demais, é o Vilmar. Oh, ei, rapaz, bom. É uma benção. A ele e a família dele é uma benção. Né? Gente boa demais. Aí, fico muito feliz de poder ter esse contato com vocês. Opa, nós e quando o barco estiver encostado aí, quiser falar, esse menino aqui é teu fã, bicho, ó.
O Ruiz é. Ele é terrível, terrível. Mas você trabalha de vez em quando. De vez em quando. Não, tá certo. De vez em quando, Miguel. É, o negócio de trabalhar direto não dá certo, não. Direto, você não, tá não, doido? Não. Tá certo. Tá certo, tá vamos registrado lá, aqui esse amigo. Momento mágico. Tem cerveja sobrando aí? Tem. Puta que tem pariu, mais, não. Cerveja, sobrando? Tem mais cerveja. Sobrando? Não, e outra? Esse aqui eu tô estragadinho. Ruim. Eu não bebi. Não viu essa parte, não. Miguel, não, agora eu vou perguntar um negócio pra vocês. Miguel, eu tomo cerveja? Não. Nem nós três, os três, ninguém toma cerveja, mas vamos tomar com prazer uma latinha dessas daqui. Oi. Rapaz. Só eu vou tomar uma. Rapaz. Eu vou tomar um, porque eu tava estragadinho. A saúde. Saúde. Saúde sempre, meu amigo. Sempre muita saúde. Esse rio maravilhoso aqui, que é o Rio Miranda. Isso, pra continuar nossas pescarias, as nossas alegrias sempre. Esse cara eu já conheço há tempo, hein? Eita, lasqueta. É, não, é. Bacana, bacana. E quando ele vinha no Porto Novo? Isso, desde lá. Porto viu, Novo. Desde a época do Porto Novo. Conheceu o Porto Novo, Miguel, não conhecia. É, pois é. E agora virou São Marcos. Não, nunca pesquei lá. Eu vinha no Davi, fui no Davi, no Santo Inês, nós somos Santo Inês. Sim. Por aqui. É o Santo Inês que está vendendo? Não, é o Tamatua. É o Tamatua que está vendendo. Só não vou comprar porque senão eu vou ficar só com a metade na minha conta lá, que esse aqui é 3 milhões, né, mais ou menos. E aí eu vou gastar com esse pesqueiro, vou ficar só com 3 milhões na minha conta. Tá aí vendo? É melhor é 6, né? Né? A gente se sente mais seguro, né? Claro, claro. Apanhar da mulher também. Né? Hã? Apanhar da patroa, né? Puta merda, a dureza que ela tá lá com aquele arroz e feijão lá, hein? E eu falar um troço desse. É mesmo, meu amigo. Mas é isso aí. É isso aí. Dia. Vou dar um milho, porque eu tô querendo pegar no milho aqui, tá?